Sofia arrancando o dente. O primeiro dente. Olha a coragem da criança. É inacreditável. Eu nunca vi uma criança com tanta coragem. Olha aí, gente. Olha aí a coragem da criança. Sai, sai aqui, Sofia. Peraí. Abra a boca. Ups, só um minuto. Soltou. Soltou, não saiu não. Saiu metade. Vem aqui, Sofia. Tira aí. Peraí. Só metade. Abra a boca e baixa o lábio, mamãe. Não levanta a língua, não. Isso. Sofia. Olha a torcida, Sofia. Dentinho, arrancando. Oh, deixa eu ver aqui, Sofia. Escorregou de novo. Escorregou. Pronto, agora não vai escorregar, prometo. Aqui, vem cá. Arranca você, bambam. Ela é você. Muito corajosa. Deixa eu botar aqui. Já tá solto, já, olha. Ah, agora sim, ele vai embaixo. Olha, Sofia. Desculpa. Segura a língua dela, Zalé. É, porque ela... Ah, ele tá escorregando por isso. Agora é, ele escorrega e não entra lá. Agora tá entrando, tá, Zalé? Agora foi. Agora vai. Deixa eu ver aqui. Olha, vê. Tá vendo a linha? Uhum. Agora eu tenho que empurrar a linha. Ai, agora vai. Ah, foi. Ei! Ei!